Então vamos lá, Clã. Vamos sortear aqui um inscrito pra ganhar um depósito lá no cs.fail. Chama. Vamos ver quem é o sortudo. E a roleta tá freando legal, hein? Então digita aí no chat aí, ô L Brito. Tu vai querer no CSGONET ou no CS Fail? Tu escolhe. CSGONET, demorou. 50 euros aqui, PicPay cupom sorte, 40% de bônus. Ele vai poder participar do sorteio mensal, do sorteio relâmpago. E o sorteio mensal do mês de março, exclusivo para as pessoas que usarem o cupom sorte no CSGO.net. Simplesmente serão duas Alpe Medusas mais 5 facas insanas. É só depositar no csgo.net usando o cupom SORTE e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance para você ganhar o sorteio. Quanto mais você depositar, mais chance você tem de ganhar. Então participe agora mesmo do sorteio mensal de duas Alpe Medusas mais 5 facas nesse mês de março. Vamos lá, 70 euros. Deixa eu ver o que ele já profitou hoje. Caralho, deixa eu ver. Ó, depositou. Já depositou 5, 10, 5, 11. Ó, 10, 20. 30, 40, 50, 60, 70 euros ele já depositou hoje. Caralho, tua chance de ganhar o sorteio relâmpago é gigantesco, hein, irmão? Essa luva foi hoje também? Essa luvinha aqui com 3% foi hoje? Se a luva foi hoje, tu pegou 70, que é o valor que você depositou. Tu pegou uma K de 30, já foi pra 100. 150, 100, quase 170. Quase, caralho, ele já forrou o mundo, velho. Ele forrou o mundo, velho. Forrou o mundo hoje já. Ele já tem faquinha, luvinha. Ele já tem umas skinzinhas legais. O que que tu tá querendo? Tu tá querendo uma... Pô, tu tem duas facas, né? Tu tem uma luva. Vamos tentar pegar outra luva pra tu nesse rolê, velho. O que que tu acha da gente tentar pegar essa hand wrap? Uma overprint, mano. Mano, 0.80 tá no meta, viu? 0.80 tá no meta. Eita. Será que pega, Clã? Será que pega? Um 0.8? Ou 1 ponto... Teve um inscrito aí que já ganhou com 1.11 hoje. 1.11. Eu gosto do 1.48. O Brito falou que gosta do 1.48. Então vamos fazer a vontade dele, mano. 1.48. 1.48 que é o bom, Saulão. Rapaz, tá tendo até porrada no BBB. Eu quero assistir depois. Certeza que é Fred Alface, né, mano? Vamos, fé. Tá lá! 3 dólares virou a overprint de 150 euros. 3 euros virou a overprint de 150 euros. Vamos! Caralho, foi na bita. 987. A gente precisava de 985. Chama no Profit, csgo.net, cupom SORTE, 40% de bônus no seu depósito. Caralho, mano, deu bom demais. Será que a gente consegue pegar agora uma skinzinha de 50 doll só pra melhorar o Profit dele? Tá ligado? Só pra dar uma melhorada, uma melhoradola. Tipo, agora a gente tem que skipar os red. Vamos skipar 10 vezes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... 8, 9, 10. Equipamos 10 Probably Fair merda. O que a gente vai fazer? Vai vir aqui, ó. Overt, 24 euros e... Legal, legal. 15. Tá bom, pô. Podia ser melhor, né? A gente pagou 24, não, mas 15 tá bom. Aumentamos 15 dólares o profit dele. Aceitamos aqui a luvinha. Ela veio o Battle Scarred. Vale. Ela vale 50 euros a mais do que tá falando no CSGONET. Aqui nós pode pegar esses 2 dólares aqui e jogar pra uma USP que o confirma de esquece, mano.
Então, mano, a gente depositou 50 euros pra ele, pegamos 200, né? 190 e pouco, mais 15. E ainda tem as caixinhas grátis. Tu chegou a abrir as caixinhas grátis hoje quando tu depositou? Abriu. Float 074, float não veio tão bom. Mano, ela é meio azul, é verde água, né? Eu acho interessante essa luva. Parabéns, meu lindo. Que profit maravilhoso. 3,40€. Virou 200 que ela vale aqui, ó. 196. Deixa eu ver como é que tá essa flip dele. Caralho, olha o pattern da flip dele. 777. Legal. Tem uma quantidadezinha de azul aqui interessante. O backside tá mais bonito, porque é dourado, né? Aqui é azul e cinza. Aqui é azul e dourado. Deixa eu ver aqui o que a gente vai... Qual o estado da AK? Depois ele aceita lá na hora que ela chegar. Muito provavelmente vai vir essa daqui. Vale na casa dos 17 euros. E é uma AK nessa pegada aqui, ó. Uma AK nessa pegada aqui, velho. Muito linda também. Então, man, parabéns. Participa do sorteio mensal. Participa do sorteio relâmpago da live de hoje. Deposita, é claro. Quem quiser depositar, deposita usando o cupom SORTE, que você ganha 40% de bônus no seu depósito, e cada dólar que você depositar é um ticket no sorteio. E o sorteio mensal do mês de março, exclusivo para as pessoas que usarem o cupom SORTE no csgo.net, simplesmente serão 2 Alpe Medusas mais 5 facas insanas. É só depositar no csgo.net usando o cupom SORTE e preencher o formulário, que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance para você ganhar o sorteio. Quanto mais você depositar, mais chance você tem de ganhar. Então participe agora mesmo do sorteio mensal de 2 Alpe Medusas mais 5 facas nesse mês de março. Participa do sorteio mensal, que é o sorteio das 2 Alpes Medusa mais 5 facas. O link está aí na descrição. Tamo junto, meus lindos!